¿Sabías que muchas personas aprietan o rechinan los dientes sin darse cuenta, inclusive mientras duermen? Hoy vamos a hablar de bruxismo. Es una manifestación del cuerpo que puede causar dolor, tensión y desgaste dental también, pero que también refleja cómo estamos viviendo nuestras emociones y nuestra respiración. Y para hablar de este tema, hoy me acompaña Liz Ecker. Hola, Liz, dentista y experta en ortodoncia y también formada en respiración por el método Van Laere hace ya unos cuantos años. Y hoy vamos a explorar juntas cómo la odontología y la respiración consciente se cruzan para entender y aliviar el bruxismo. ¿Cómo estás, Liz? Bienvenida. Muito obrigada, Fanny, muitas graças. É um prazer estar com você falando sobre esse assunto tão importante, associando as duas coisas, os conhecimentos da ortodôncia e da respiração do método Van Laer. Bienvenida, mi amor. Entonces, bueno, como se han dado cuenta, Liz es de Brasil y va a estar hablando en portugués, pero tenéis la traducción ahí abajo. Entonces, Liz, desde tu experiencia, ¿qué señales puede notar alguien en su vida diaria que indique que el bruxismo está afectando su vida? O primeiro sinal são dores, principalmente na região da face, nos músculos da mandíbula, nos temporais, occipitais. Essas dores podem ser musculares ou articulares, porque temos a articulação temporomandibular também. E até dor de ouvido. Muitas vezes as pessoas vão em otorrino, em médicos e não conseguem achar causas para dor de ouvido, e pode ser decorrente do bruxismo. Outros sinais são desgastes dentários, fraturas de restaurações e até fraturas de raiz dentária. Então, esses são os principais sinais que podem contar aí que você tem bruxismo. Ah, de hecho, yo tuve hace unos años en México tuve una alumna que ella fue diagnosticada con bruxismo a los 20 años. Tenía, o sea, mucha tensión, pero ni se daba cuenta porque lo había normalizado. Y realmente solamente se dio cuenta, o tenía un aparato para dormir por la noche, se dio cuenta una noche que inclusive con el aparato rompió varias muelas de tanto que apretó en la noche, ¿no? Y ahí realmente es cuando se empezó a tomar en serio, ¿no? Muchas personas lo normalizan, ¿no? Un poco viendo las estadísticas, yo he estado investigando un poquito, alrededor del 22% de la población padece, inclusive hay otras investigaciones que dicen que es hasta el 70% de algunas poblaciones, dependiendo de la población estudiada. En cualquier caso, y tú lo sabes porque has estado en unos cuantos cursos míos de respiración, yo siempre pregunto quién padece de bruxismo o es consciente que tiene tensión en la mandíbula, y en los cursos casi siempre, por lo menos un tercio de las personas levantan la mano, y hay países o cursos que es más del 70%. ¿No? Afecta a mucha gente, ¿no, Liz? Afeta muito gente. Podemos considerar quase um problema de saúde pública, porque Ujú. as pessoas, elas, às vezes, elas, como você bem falou, elas normalizam o mal-estar, porque não é uma dor aguda, é uma dor crônica, Exacto. Ujú. que é todo dia um pouco, e a pessoa se acostuma com aquele mal-estar. Ujú. E, como eu falo, o bruxismo não é uma doença dos dentes. Ah, eso es tan importante, ¿no? Porque la mayoría de las personas piensan esto, ¿no? Entonces, Pensa. ¿qué es el bruxismo, Liz? ¿De dónde viene? O bruxismo, ele, por conceito, ele é uma atividade muscular rítmica, né? Ujú. Então, ele é um comportamento muscular. Às vezes pode nem ter toque dentário. Por isso, não podemos só tomar Wow. como base dentes desgastados. Ah, wow, eso Precisamos, es muy importante. sim, Ujú. os dentes desgastados, eles já são a cicatriz
do bruxismo. Ujú. Vi hace unos días que dicen que si no puedes colocar 3 dedos en la boca, entonces tienes tensión en la mandíbula o bruxismo. ¿Eso es cierto? Perfeito, perfeito. Este é Ujú, outro sinal muito bem lembrado, que é o ujú. travamento da mandíbula. Então, pessoas que têm limitação de abertura bucal, elas Ajá. podem sim ter bruxismo, porque o bruxismo ele também está associado a DTM, que é a disfunção temporomandibular da articulação da mandíbula. E isso causa uma limitação na abertura bucal. Ujú. Ah, Também muy um bien. cansaço para mastigar. Então, Ujú. alimentos que precisam ser cenoura crua, amêndoas, chicles, né? Que Sí. precise mastigar muito, a pessoa cansa. Ujú. Tem um Claro. cansaço por causa dessa sobrecarga muscular e dessa Ujú. limitação articular. Ujú. Entonces, desde la odontología, ¿cómo se suele tratar el bruxismo y qué aporta de nuevo la integración del método de respiración Van Laer con el cual trabajamos? Então, dentro da odontologia, tecnicamente, a nossa função é proteger os dentes. Então, utilizamos placas miorrelaxantes, que são dispositivos que vão intrabucal, dentro da boca, para serem usados à noite. Mas sabemos que o bruxismo não é só o bruxismo do sono. Nós temos o bruxismo em vigília. El bruxismo Então, de día, ¿no? Está el no nocturno y dia, em el de vigília, día. quando estamos acordados, também temos bruxismo. Estamos presos num trânsito, que o Ujú. carro não sai do lugar, trava a mandíbula. Estamos com medo de assalto, em lugares inseguros, né? Trava a mandíbula. Estamos com pressa de chegar em algum lugar, porque estamos atrasados, trava a mandíbula. Hay muchas personas que tensan la mandíbula y lo han normalizado ni se dan cuenta porque todavía no hay mucha conciencia corporal, no hay que trabajar con la conciencia corporal, ¿no? Y de hecho, bueno, como tú ya sabes, Liz, con el método Van Laer tenemos resultados maravillosos y son cientos y cientos y cientos de alumnos que han podido resolver, ¿no? Su tema de bruxismo hasta llegar al punto de ni siquiera usar el aparato para dormir, ¿no? Isso. Pero al inicio la mayoría de las personas piensan que su mandíbula rígida o sus dolores de cabeza están solamente por estrés. Y poco a poco al trabajar la respiración y la conciencia corporal, empiezan a notar que hay emociones, ¿no? Que hay causas más profundas. Certamente, certamente há emoções envolvidas, né? Então, a parte mecânica dos dentes é só o resultado final, mas o que está lá dentro está diretamente relacionado com as emoções. E eu, dentro da minha prática clínica, tenho 23 anos de prática clínica tratando bruxismo. E Parabéns. desde muito cedo percebi que não eram só dentes, mas nada, eu não encontrava soluções até Uhum. conhecer o método Van Laer. E aí sim, Uhum. hoje posso identificar quais são até as emoções que estão mais associadas ao bruxismo, né? Fantástico. ¿Y lo trabajas con sesiones de respiración o con conciencia también? Sim, ¿Nos puedes dar algunos ejemplos de pacientes claro. tuyos? O meu primeiro, a minha primeira, o meu primeiro tratamento já é logo na consulta, de forma a conscientizar as pessoas que não é normal encostar os dentes em momentos fora da mastigação. Ajá. Ujú. Só é normal encostar os dentes quando você estiver mastigando alimentos. Ujú. Só essa consciência, as pessoas se estão trabalhando, às vezes, se dão conta que estão encostando os dentes, desencosta os dentes. Então, Y essa es consciência primeiro. es muy importante el darse cuenta, ¿no? Porque yo personalmente nunca he tenido bruxismo, ¿no? De hecho, bueno, puedo abrir bastante la boca, pero sí noto que hay épocas de mi vida que a veces tenso la mandíbula. Lo que pasa es que como hay conciencia y además, bueno, tenemos la maravillosa práctica de la respiración, entonces no llega
a ser un problema crónico, pero creo que todos tensamos la mandíbula por Temos, momentos, ¿no? temos. Sim, Fanny, El sim. problema es cuando no nos damos cuenta, ¿verdad? Y ya se E hace crónico, ¿no? isso, Ujú, e isso também está muito ligado aos fatores sociais, porque depois da pandemia houve um aumento nessa ujú, taxa de bruxismo. Você trouxe números muito atuais. Esses números que você trouxe são muito atuais e houve um aumento. Então, o entorno também afeta. Então, num ujú, primeiro momento, eu conscientizo e a minha proposta de tratamento é proteger os dentes com a placa mio-relaxante e tratar a causa efetiva através de sessões do método Van Laer. ujú, Vamos por meio dessas sessões, as emoções vão aflorando, né, e podem ser tratadas. E a própria consciência respiratória da pessoa já vai aliviando a tensão muscular. O padrão respiratório já me conta se essa pessoa aperta os dentes ou não. ujú. Essa Claro, porque leitura en un primer tiempo la persona ya se va dando cuenta de en qué momentos tensa y después se da cuenta del por qué, qué tipo de emoción, ¿no? En mi experiencia, pues he visto pues muchas personas, por ejemplo, que tensan cuando evitan un conflicto familiar, por ejemplo, o emociones que habían reprimido hace años, o dicen sí cuando en realidad necesitan poner un límite o decir que no, ¿no? O tuve, por ejemplo, también más recientemente un empresario con mucha tensión en la mandíbula que lo resolvió observando que en reuniones y en negociaciones se ponía tenso, ¿no? Porque no, había muchas emociones sin procesar, ¿no? Entonces, eu, hay siempre, bueno, creo que efectivamente en general está más ligado al miedo y a cosas que no hemos expresado o tenemos miedo de expresar, ¿no? Pero se pueden dar diversas situaciones, ¿no? Y orígenes, ¿no? sim, sim. Eu tive um caso muito interessante, mais recentemente, de um paciente que ele tinha um bruxismo severo e ao respirar, veio à cena, né, a mãe dele tentava se suicidar quando ele tinha vontade de se suicidar quando ele era bebê. Ujú, E ele ficou com esse medo que tinha que ficar perto do quarto da mãe. E ele ficou com esse medo reprimido, sempre de que a mãe, então, né? E foi muito bacana o processo todo, porque ele pôde acessar essa memória, ressignificar, fazer o acolhimento e seguiu em frente e teve um resultado brilhante em relação ao bruxismo. fantástico, Então, era um maravilloso. medo há muito tempo ali. Ujú, Então, ele nunca nem imaginava que ele tinha bruxismo, porque ele já era acostumado com isso sempre. Essa ujú. tensão ele considerava normal. Claro, claro. Muchas veces la persona cuando son muchos años ni sabe lo que es tener la mandíbula relajada, no se acuerda cómo es la sensación, ¿verdad? Mm, Exatamente. Yo me acuerdo, bueno, esta alumna que te hablé recién de México, ¿no? Que tenía bruxismos severos y hasta con el aparato se quebró varias muelas, es muy intenso, ¿no? Y en su caso, creo que es un caso muy típico de muchas mujeres, que es el famoso guión de la niña buena, ¿no? De siempre querer agradar y ella tenía mucha rabia contenida y aprendió Sim, pues a poder lidiar con la rabia y transformarla en poder, porque la rabia pues crea muchas dificultades en la vida de una persona, ¿no? perfeito, Fanny, perfeito isso que você falou. Porque o ser boazinha, ele reprime demais, né? Então, o ser boazinha, então, raiva e medo são Ujú, 2 emoções que eu encontro com muita frequência reprimidas em pessoas que têm bruxismo. Então, e elas se manifestam realmente é a mandíbula, durante a sessão, é a mandíbula que ou entra em espasmo, ou dói, ou fica ujú, retido. E eu vejo que retém mandíbula e em casos de raiva retém garganta junto. E em casos de ujú. medo, pega, a parte gástrica, né, o Ah, estômago sí. ali e Ujú, o peito que se oprime. Então eu vejo, assim, nos meus atendimentos essa associação aparece com frequência.
Uhum, Vezes uhum, raiva, às vezes medo, e às vezes as duas coisas juntas. Eu atendi um policial que tinha um bruxismo severo, ele chegou porque os uhum. dentes eram muito desgastados, ele veio Wow. por causa dos Uhum, dentes, uhum. e veja, dentro da própria profissão dele, é uma profissão que ele sente medo, porque ele tá, né? E sente Claro. raiva, porque daí tem os bandidos que ele tem que lidar, e essas duas emoções no dia a dia dele eram muito presentes. Uhum. En todo São caso, casos muito podemos decir. interessantes, assim. Sí, en todo caso podemos decir que el rechinar de los dientes o acumular tensión, ¿no? en la mandíbula es la forma en que nuestro cuerpo ha guardado lo que no hemos podido decir o las emociones que hemos reprimido. Isso mesmo. Dentro da neurociência, isso já está estudado, né? Ujú, E que há como se fosse um conflito entre o neocórtex e o tronco cerebral. No tronco cerebral tem o encontro do nervo vago e do nervo trigêmeo, que ujú, inerva toda a dentição. E quando ujú. há um conflito interno entre aquilo que pensamos e aquilo que sentimos e reprimimos, ou por uma má respiração ou traumas antigos, esse sistema entra em colapso. E aí temos uma descarga elétrica motora nos músculos mastigatórios, trazendo todas essas consequências de dor, desconforto, fraturas dentárias, mas tudo está associado entre uma má comunicação entre o que a emoção fala e a mente cala. Es muy interesante esta información. Y sabes que mientras estás hablando, yo recuerdo que cuando tenía 19 años uno de mis primeros trabajos, que era en vacaciones, llevar a un montón de niños a una colonia de vacaciones, ¿no? Y me daba mucho miedo el estar con todos estos niños en la carretera, ¿no? Y me acuerdo que la primera vez que lo hice, que tenía como bastante inseguridad, mientras estaba conduciendo una van, de repente se rompió una de mis muelas, ¿no? Y me impactó muchísimo porque en aquella época no tenía conciencia corporal ni conciencia de mi mandíbula y fue una sorpresa cómo se puede haber roto tan fácilmente, ¿no? Una muela, ¿no? Y hoy obviamente entiendo que mi intención era muy grande, solo que no era consciente de ella, ¿no? Pero claro que nunca es casualidad, ¿no? Cuando rompemos un diente de apretar tanto. Siempre son momentos de mucha tensión emocional, ¿cierto? Veja, e você trouxe agora um outro aspecto, né, Fanny, que é a grande responsabilidade. Então, pessoas que têm uma grande responsabilidade sobre os ombros também. Você estava com muitas crianças sob Ujú. seus cuidados. Então, o senso de responsabilidade por cada uma delas também te trouxe a emoção de controle, ou de, né? Então, isso também é outro aspecto emocional. E veja, rompe um dente, né? Sí, Dente, o tremendo. esmalte dentário é o tecido mais duro que temos no corpo humano. Imagina. Para romper esse tecido, precisa uma carga La mastigatória carga de tensión es muito tremendo. forte. Claro, claro. Y hay otro aspecto que conocemos muy bien, ¿no? Por ser profesionales de la respiración, que cuando hay muchas emociones reprimidas, como es en el caso de la tensión en la mandíbula, y cuando estamos estresados, ¿no? Entonces la respiración es más agitada, es menos profunda y refleja realmente cómo es nuestro estado interno, ¿no? Por eso aprender a respirar mejor va a hacer que podamos transformar estas emociones y finalmente inclusive superarlas hasta el punto de que la tensión va desapareciendo. Aprendemos a respirar. A grande verdade, Fanny, é que nascemos sabendo respirar. Desaprendemos reprimindo as emoções. E o método Van Laer, quando reaprendemos a respirar, conseguimos essa liberação das emoções e das tensões, e tudo se libera. Eu me lembro da primeira vez que eu ouvi você falando sobre bruxismo quando eu era aluna.
Sim, Você ensinou uma respiração onde colocamos a língua no lábio inferior e a língua no lábio superior. Eu fiquei encantada, porque sim. atendi há muitos anos casos de bruxismo, e quando experimentei em mim mesma, senti um relaxamento Uhum, incrível uhum. aqui. E a partir de então, isso já faz mais de 10 anos. E a Aham. partir de então, Wow, comecei a Liz, ya utilizar com os meus estudiaste pacientes de conmigo uma hace maneira más de 10 simples. años. Hace más de 10 años ya estudiaste conmigo, ¿eh? ¿Cómo pasa el tiempo? É, faz tempo. Sí. Y ahí E notaste diferencia en la mandíbula enseguida. muito. Como assim, eu tinha tenho, né, uma Mm, consciência corporal. Quando eu fiz o teste lá no curso, eu já percebi que mexia. sí, Então, para sí, os sí, meus pacientes que às vezes estão um pouco relutantes ou céticos em relação à sí. respiração, peço para eles fazerem na minha frente Ujú, ujú, e eles já sentem a diferença. sí, Então, isso hoje faz parte do meu plano de tratamento do bruxismo, fantástico. essa respiração. Sabes que Idealmente, tenemos miles de personas, inclusive, que nunca fueron a un curso. Claro que es mejor hacer sesiones profesionales profundas de más de una hora porque va a ser más rápido, pero hay com personas que certeza. solo leyendo los libros y haciendo este ejercicio que está mencionando, si lo hacen todos los días, entonces tienen resultados increíbles. Es un ejercicio que, bueno, en mi Instagram y siempre lo publico con frecuencia, pero bueno, para quien conoce las 20 respiraciones conectadas, es el ejercicio de las 20 respiraciones conectadas, pero con una variante, ¿no? Que colocamos la lengua arriba o abajo, así, o así, y a partir de ahí hacemos la respiración. ¿Y por qué eso realmente es muy poderoso? Además de la respiración y del poder que tiene, ¿no? A nivel del sistema nervioso y de relajar y de hacernos conscientes, es que el hecho de hacer así o así hace que vamos a ser mucho más conscientes de esta zona de nuestro cuerpo y entonces vamos a sentir conscientemente la tensión, además de respirarla, nos hace aún más consciente y hace que la energía circule. Y entonces eso va a hacer que se produce, no siempre enseguida una relajación, a veces eso acontece después, creo que tú la has sentido desde el inicio porque no, seguramente no tenías tanta tensión, ¿no? La persona que Sim. tiene bruxismo crónico no siempre siente una relajación inmediata, pero sí empieza a hacerse consciente de su tensión. Y al respirar hace que va teniendo cada vez más herramientas y una vez que la notamos físicamente, falta poco tiempo hasta las personas más escépticas, como mencionabas, Liz, falta poco tiempo para darse cuenta que hay emociones detrás y que Isso. no es casualidad cuando tensamos. Y ahí empieza todo un proceso maravilloso de descubrir, de conciencia emocional y de gestión de las emociones. E é fantástico. E aí vira uma reação em cadeia, porque quem passa pelas sessões quer indicar para todos ao redor. Claro. Mesmo que não tenham bruxismo, eles começam a entender essa reeducação emocional, né, Fanny? Eu acho assim, a nossa cultura não ensina a gente sobre emoções. Totalmente. Então, o método Van Laer, ele para mim, ele é uma técnica de respiração, mas é principalmente uma técnica de reeducação emocional. Até porque depois que fazemos essa reeducação, a ideia nunca é o paciente ficar dependente das sessões. Uhum, uhum. Eles já aprendem na sessão e já começam a utilizar no próprio dia a dia. Isso me encanta, porque damos autonomia para a pessoa. Totalmente. Liz, para mí es una pena que estés tan lejos, ¿no? Vivimos en países diferentes, porque para mí tú eres la dentista ideal. Me encantaría que seas mi dentista, ¿no? Que el tema son los kilómetros, ¿no? Pero qué maravilloso, ¿no? Poder tener una profesional que pueda atenderte, ver realmente, darte un tratamiento que tus dientes necesitan, pero además toda la parte emocional y de respiración complementaria. Me parece absolutamente maravilloso. Os resultados são fantásticos. Eu sempre fui muito estudiosa, então a base científica para mim ela é muito importante. Uhum. Então, eu acho que a junção dessa parte da ciência
dos achados científicos, junto com a neurociência e junto com o trabalho das emoções, Maravilloso. eles me dão um embasamento muito seguro para Claro. poder tratar de fato meus pacientes. Y E después los sempre, resultados hablan de por sí, ¿no? Después los resultados claro, hablan por sí mismos, ¿no? Claro. resultados muito mais efetivos. E para mim, eu sempre tinha uma inquietude, porque na minha faculdade nunca se tratava bruxismo de fato. Ujú. Então, todos esses conhecimentos que tive nos cursos com você e depois com a neurociência, agora que tem maior clareza disso, Totalmente. realmente Mm. me sinto muito mais apta a tratar de fato o bruxismo. Muchísimas gracias, Liz, por este espacio. La verdad ha sido una alegría. Se nos hizo muy corto el tiempo, muy interesante todo lo que brindas desde tu experiencia. ¿Y qué mensaje final te gustaría dejar a quienes sufren de bruxismo para que entiendan que hay un camino de alivio más profundo? Fanny, eu agradeço. É um prazer estar aqui com você. Sou muito grata a você, não só pelos ensinamentos que aprimoraram a minha profissão, mas principalmente pelo meu crescimento profissional ao fazer toda a formação do método Van Laer. A mensagem final que eu deixo como dentista é: bruxismo não é só sobre dentes. Escolha um bom dentista para não ter desgastes dentários. Mas como terapeuta do método Van Laer, te digo: olhe para suas emoções, trabalhe sua respiração. Isso sim irá tratar a causa verdadeira do seu bruxismo. Muchas gracias, Liz.